Olá, malta! Olá! E sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Sims 2 Ultimate Collection no canal dos FF Games. E no último capítulo, basicamente, foi os primeiros dias da Catarina como criança. Aí entrou um ladrão em casa. Sim, entrou-nos um ladrão em casa, infelizmente, mas a polícia rapidamente, graças ao nosso O sistema de alarme, alarme. Veio suprimir a situação. Fomos também fazer a nossa primeira saída em família, não correu lá muito bem, infelizmente. Mas eu voltei a cozinhar para toda a gente, que eu gosto sempre quando a gente sai, não sei porquê. Por que achas que não correu muito bem? Porque íamos comprar um carro e não conseguimos. Pois, Por causa disso, não foi? nós temos que descobrir como é que se faz isso, malta. Se vocês souberem, digam nos comentários, por favor, porque. Eu acho que deve ser adotar o cachorro. Não, mas tem que ter uma opção de ir a uma loja de Se calhar cães. é outro bairro. Pois, deve ser isso. Mas como é que se vai para outro bairro? Não sei. É que está a minha dúvida. Por isso é que eu estou a perguntar às pessoas que se elas souberem. Olha. O que eu acabei de reparar? Oi? O que é isto? Estou atascado de merda. É um entupimento ou o quê? Olha, mete lá, a ver. Fuck. Que é aquilo? Mas não ficou sujo, não é nada. Será que é um bug? Deve ter sido. Bem, e hoje será o primeiro dia de escola da Catarina, não é? Portanto, vamos ver como é que isso corre. Quais são os medos dela? De ser rejeitado de brincar comigo. De levar um coisa, um raspanete. E de perder um jogo contra ti. Olha aqui, o que é? Ah, ok. Receberam um A mais. Comprar equipamento de brincadeira. Ok. Ser girada por mim. E contar uma inside joke. Que é aquelas piadas que só se contam com os amigos. Deixa-me só ver aqui uma cena. Que horas é que ela tem que estar a pé? Às 8, pai. Aparecia lá, que era o Ah, computador não, que às chegava. 7. O que é que diz? Costuma ser. Ah, Buzz arrives at 8. Oi. Já tem que estar acordada às 7. Exatamente. E ela vai levar merenda para a escola? Né? Levar merenda para a Não. escola? Isso é automático, acho eu. No que eu me lembro. Como é que estamos nós? Temos de coisas. Cheio de fome. Super entediado. No jogo ou na vida real? Não, Na no vida, é jogo, que na no vida jogo. real o Filipe anda sempre cheio de fome. Isso é mentira. Agora diz lá que não gostas de comer um bom Não, não penteiro. gosto. Não? Então pronto, a partir de hoje não como mais. Peraí. Tu agora entras às 6. Amor, sempre entrei. Estou aqui atrás da seta. Porquê que eu estou a pé? Opa, vai lá no meio. Só posso fazer relax. Ah, vai-me fazer as minhas coisas, Ok, mano. serve breakfast. Ok. Cereal. Pronto, vê o que é que eu preciso. Preciso de pipi. E agora que a caçaneta explodia. E precisas te divertir também. Mano, não há tempo para divertir. São 5h32, o carro chega às 6. Catarina dorme como o pai. Ronca. Vê. Ela roncora como o pai. E como a mãe, atira o braço para trás. Hã? Sim. Mas as pessoas não estão a ver. Mas estou a te mostrar a ti o que é tirar o braço Tens para que trás, que explicar. as pessoas sabem. As pessoas não Sabem? são como tu. Ora, nem tiveste tempo de tomar banho nem nada. Mete-me já aí na rua. Na correr. Caralho, amor. Ei, vou de pijama. Estás a correr bem. Vou de E agora o pijama. carro vinha e atropelava-te. Agora vou de pijama. Amor, eles mudam a roupa automaticamente. Olha. Olha, a Catarina já quer comer. Catarina quer mijar, mas é, amor. Ah, ela vai fazer que é minha. Oh. Ah, Riquinho. Oi? Mano. Ah, sabe se tinhas ficado debaixo do carro? Pronto, eu já comi. Pô, servi para quanta gente? Foi aí, olha. Tá cheio de fome ainda. Isso fica para a Catarina. Eu vou morrer de tédio hoje.
Não limpes, que é para café ainda comer. Tá uma hora de tempo mesmo já. Mesmo chato. Vou ver a televisão, tenho que ver um bocadinho antes de ir embora, senão vou morrer. Mete a tua bem. Cadê porquinho? Foda-se. Vou ligar a televisão e baixar o carro. Nem que suba só qualquer coisinha. Deixa que eu flores. Será que tu estás de folga hoje? Não. Não, é segunda-feira. Eita, aí o chefe. Vamos embora. Mesmo trabalho. Catarina, uma banhinha? Oh shit. Ah, isto é que é uma merda, pá. E agora? Ih, vou ter que mudar de trabalho. Se um trabalho que seja depois, dele ir para a escola. Ou eu, também posso mudar eu. Mas é melhor tu que eu ganho mais. Diz que eu tenho um dia de férias. Mete-te uma pé, almoço. Não percebi nada. Como é que eu tenho. Pera, deixa-me perceber porque é que eu tenho um dia de férias. Estás a tirar do banheiro. Para chegar às 8. Amor, ela não está com fome. Então mete já aqui na porta preparada. Só chega daqui a 5 minutos. Eu quero perceber porque é que eu tenho um dia de férias. De onde é que isto veio? Quando é que eles têm? E tu também tens um dia de férias? Não percebo isto. Espera aí, que Quando é que a gente tem mesmo tipo umas férias como deve ser? Para a gente poder ir de mesmo tipo para outro sítio. Viajar. E que eu vou ficar em casa agora. vai procura o despeito e procura o trabalho. Começas a partir das 9. Mas eu já fui promovido e tudo no meu trabalho também. Fiz que seja eu, despedido. Não. Oito dias e eu torno-me velho. Seis dias e ela torna-se adolescente. Como é que seria? Já viste? Tu com este e ela como eu, ela fica com este. Ah, quando ela chegar a casa, calma. Fala nisso, a que horas é que ela chega? Às 3. Olha, limpas a casa, arrumas a casa. Sim! Olha como nós encontramos agora. Não. Ok, fechei. Porra, este também fica assim em tão pouco tempo. Ah, contente que eu estou. Olha como eu estou feliz. Deve estar a fazer um cocôzinho. Sim, deve estar aliviado, vê. Amor, posso dizer uma coisa? Olha a cara de alívio. Parece-me tu. Não tem nada a ver comigo. Olha para mim. Não tenho cabelo assim. Quando eu te corto, tens. Não, assim não. Quando cortas, fica uma merda. Ah! Limpa a bancada que está verde. Não posso controlar um bocadinho. Eu estou a fazer que essa depois. Cuidado. Já carregaste para limpar a bancada? Não. É hora de limpiezas. Semola time!
Não é preciso. Não está sujo. A beita está feita. Tá, o que queres fazer a seguir? Tomar banho? Tomar banho e depois eu vou fazer o almoço. Queres fazer um bubble Não. bath? Conforto é suficientemente bom. E isso aqui. Não, olha, olha. Que só suaco. Eu queria era te vender. Mas não consegue. Já não tem janela no quarto de banho, tem postigo. Gente, nunca sai por esta porta, já reparaste? A gente ainda tem que fazer obras no quintal. Um barbecue. E uma piscininha. Vai Piscininha também. ser um quadrado. Problema é que a gente daqui a 8 dias é velho. Gente, vai haver a mar. Sim, mas não dá para ir. A gente não vive à beira do mar, a gente vive em cima do mar, que é diferente. Vê-se o nome. Cozinhar, o que é que queres fazer para o almoço? Põe serve, porque Tu também. não limpaste isto? Pelos bichos não. Coisas das catadupas. Põe serve, que assim. Já fica para ti. Mas o que é que queres fazer? Vou fazer hambúrgueres. Duroc? Vai lá fazer hambúrguer. E agora a banheira ficava suja de propósito. Pois. Depois de limpar aqui, não dá. Será que o móvel está mesmo estragado? Aqui estão a aparecer ali folhas de outono à volta de. Digas que é uma receita de outono. Coimbra, até amassaste a carne, viste? É visto. Vou ganhar agora um point. Como? Posso ver tudo, mas... Maurício é um cheese? É, tem o mesmo aspecto. Isso não dá muito burro. Rapaz, que é um 400. Cada dentada que dá, ele pousa no Sim. prato. Vê, vê. Fica sempre do mesmo tamanho. Vai chegar agora. Porquê? Estás a ouvir? Não, porque chegas a uma, não é? Lá comer. Vai lá Já está a comer. precisar de se divertir, mais do que comer. Vou lá comer, já vou pular. Lalo. Deixa eu ver. Comedy. Chicken. Soube uma galinha. Tu já comeste? Ups. Agora já vais reclamar que a banca está suja. Queres ver? Ah, foi um beijinho. Não são um beijo há muito tempo. É verdade. Rizal. Oh, my God. Páfras. Ui! Vou controlar o rótulo e me falo. O teu sócio estava em Berna. Ainda bem que estamos a falar. Aumentar. O que queres fazer a seguir? Oh, Tu. Olha, Hazel, lá se foi as remember minhas that férias, lodge? pô, caralho. Stove lash in. Não sei. Blush room. Eu não estou a comer nada, caralho. Está com isso? Queres outro? Não, não, não quero. Quero ler um livrinho, que já não leio há muito tempo. Ok, vai limpar o pratinho e vai comer o livrinho. Comer livrinho. Não. Falar do quê? É, vou ler Children's.
E eu, onde é que estou? Já comi? Ou não? Tá quase. Ah, meu Deus, estou a comer. Vê se tu vais ler. Tu olhares, viste? Que ele fica tudo sujo, a Catarina, quando chegar a casa que limpe. Olha! Boa! Está a ter boas notas. Também foi o primeiro dia. Aulas. Caralho. Ah, bem, deixa ter o amiguinho. Vem lá brincar com o amiguinho. Aí. Como é que ele chama? Gallagher. Oh, nome inglês. O que é que ele tem ali? É os trabalhos de casa que ela pôs no chão. Play! Eu vou para aqui sentar. Play, play qualquer coisa. Pronto, que é para ela ganhar fã. E isto não é os trabalhos de casa, por acaso, ora verifica. Ela pousou no chão aquilo. Tu não podes. Que é aquilo? Ih, eu estou a dizer que estou a cheirar mal. Pois estás, porque não tomas banho. Eu vou dizer que a mãe dela cheira mal. Ou vai tomar banho. E depois continuas a ver televisão. Que triste. Eu vou cheirar mal. Ih, amor, estás mesmo a sair verde. Oh, não, Ih, tu também. Tá. Eu não ligo a ninguém, não quero saber de ninguém, estou a ler. Ela está a precisar de se divertir, caramba. Eu nunca brincaram, tu. A escola foi uma seca. Play. Sim. Onde é aquela filha da puta a ler o nosso jornal? Sim. Hã? O que é show off? Show off é mostrar-se como uma pessoa importante. Cartwheel, não sei, deve ser tipo uma coisa qualquer. Somersault é tipo um coisa, uma cambalhota. Headstand é o pino. Cartwheel deve ser outra coisa qualquer, tipo dessas, mas não sei o que é. Olha, o fã dela está aumentando. Já está a falar com ele, mas a televisão está desligada. Está aumentando. Eu estou com a Ash. Dormir? Estou com sono. Mas não vou dormir já. Um bocadinho, descansar. Não, mas já são 5h30. Deixa-me depois. Cancela isso. O que queres fazer então? Vou fazer o jantar. Às 5h30. Vai limpar isto primeiro. Vai dizer que está muito cansado para limpar. Eles não se calam. Fala sobre elefantes. Ela quer ser amiga do Gallagher. Será que vai dar para limpar? Vem, chega para a cama. Limpa! Caga! Limpa! Mas tenho que comer primeiro. Põe tu a cozinhar, mas é. E tu vais dar o quê? Sente-me. Olha, diz à Catarina para mandar o gajo embora. Não vai ficar cá a jantar. O que é que tem? Hã? Só temos 4 cadeiras, não posso ficar. Então, mas assim somos 4. Ah,
Mas isso não é responsabilidade minha. Amor, manda-la embora. Então ainda vamos ter problemas com os pais dele. Então? Ou ele já foi? Ele já foi, já foi já. Ela está-se a precisar de divertir. Ah! Cagamos nisso. Dá cá o rato, faz favor. Ai meu Deus. Ai. Onde é que é, caralho? Onde é que é? Onde é que é? Onde é que é, amor? Delivery? Ah, tu cala-te, caralho, e põe-te a ver a televisão. Já não está por cheio de noite. Ah. Então não se come? Morre-se à fome? Olha, vai-se pedir uma pizza hoje. Amor! Nunca se pediu! Uma merda para o pequeno almoço? Nunca se pediu! Uma merda para o pequeno almoço? Compramos? Olha, 40 escudos. Uma pizza. Está caro? Ela está a ver. Ela está a ver um videoclipe de heavy metal. É assim mesmo. Deixa eu ver a cara dela. Está assustada. Rápido. Não está a chegar nada, não sei o que foi aquilo. Só um ladrão? Olha, é outro. Olha. Esborrachei-me no chão. Senta-te que eu vou buscar a pizza. Eu não gostei deste aqui. Olha, vês? Como é o trabalho de casa? Filha da puta. Amor, vai buscar a pizza. Vai-se embora, caramba. Calma. Hugo. Calma. Ela tem que fazer o trabalho de casa, não vai para a escola sem o trabalho de casa feito. Sim, tio. Não vais buscar a pizza também? Já mandei ele ir. Tens calma. Anda lá, caralho. Olha, estás a gozar comigo, o quê? Ah, obrigadinho. Pronto. Vou já tirar uma fatia aqui no meio da rua. What the fuck? Olha. Vai pôr ali que é para a família, não é para ti! Amor, não dá para fazer isso! Ele mas põe onde puser! Mas sozinho! Não, estou sentado lá com medo, também vais te juntar a bem! Faz essa merda! Senão não comes! E tu puseste a pizza no chão? Ai, eu detesto estas merdas dos nits, pá, sério! Acorda! Faz um xixi e vai para a cama, foda-se. E tu, já fizeste trabalho de casa? Se não fizeste trabalho de casa, não comes. Vive. Eu gosto das folhas de outono, agora aparecem folhas de outono, não sei porquê. À volta dos quilos. Ela não sabe pegar no lápis, caramba. Come. Eu também. Tu já não queres mais? Quero mais pizza, sim. Amor, já não queres mais. Eu quero mais pizza. Vais fazer xixi. Fogo também. Tens que cumprir os coisas, amor, os needs. É, sim. Exatamente. Ainda precisava de mais comida. Tens que fazer xixi. Isto te divertir um bocadinho. Ver televisão, assim. Depois vais dormir. Que caralho, que raio de jantar. Poxa, bela ideia. Amanhã não vai ser nada para o pequeno almoço. Amor, mas eles não comem ao pequeno almoço. Ih, fatia maior que a cabeça dela. Vê. É melhor ela guardar o livro, senão amanhã vai ir para a escola sem os trabalhos. Ela já fez. Sei lá. Mete ela a fazer. Às 10 da noite.
Ela precisa mesmo de fã. Not in the mood. Vai para a puta que te pariu, menina. Vai mijar. Vais para a cama. Ler um bocadinho. E acordas mais cheio para fazer o trabalho. Exatamente. Estás a ver? Assim estamos a balancear os needs. Os meus é que já estão todos fodidos. Ai. Amanhã, quando acordar, trato disso. Do trabalho. Ah, lê um bocadinho para o fã aumentar e depois dorme. Oh, amor, olha que fofura. Não é? Uhum. Livro maior que ela, vê? Ela está ali de trás para a frente, repara. Sim, sim. Vai ficar com um problema na coluna. É seu pai. Olha, vê, está ali de trás para a frente. Ah, meu Deus. Linda, linda. Pronto. Tens que ir dormir. Vai ter a dormir que ela está aí. Pronto, dorme. A hora de dormir. Toda a gente. Acabou. Ela quer ser amiguinha do Gallagher. Brincar com ele, falar com ele. Olha, pedir ajuda para o trabalho de casa. Na caixa de ninguém. Aquela fatia de pizza ficou no chão. Amanhã vou acordar cheio de fome. Olha como resta a pizza. Se não estiver podre, não é? Pelos vistos de... é rápido para apodrecer as coisas aqui. E a menina tens que fazer trabalho e pedir comida. Alguém tem que acordar às 6, não é? Esquece tu. Eu tenho que acordar às 5. O carro chega às 5. Às 6. Isso. Pronto. Então vais ver um bocadinho de televisão. Vamos ir para o trabalho. Que comer comes lá, acho eu. Sim. Agora acorda já. Como é que a Catarina? Eu não vou acordar. Quer dizer, provavelmente até agora. Acorda. Mete a fã, senão ela não vai querer fazer os trabalhos. Não vai ter mais nós. Sim, vais brincar aqui um bocadinho com a casinha. E depois mete lá a fazer os trabalhos de casa. E eu vou fazer um pequeno almoço. Que não há, não é? Vou pedir as groceries. Mas já pedi para encher o coisa todo. Sim. Quase 500, foda-se. Pronto, agora. Agora para ela dar uma brincada e mete-la a fazer os trabalhos. Exatamente. Acabar. Vai trabalhar, tu. Eu vou... Estou à espera da comida, não é? Ela vai ganhar um ponto. Ah, chegar. Vai lá buscar a comida. Espera, deixa o gajo tocar. Que vale que as gajas trabalham 24 horas. Vais tomar banho. Ai, isto é tanta coisa, foda-se. Amor, é muita coisa para controlar ao mesmo tempo. Não, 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 não. Tu andas pior. Sim, sim. Amor, não é? Tu gostas de pôr tudo em catadupa e depois dá no que dá. Depois ninguém limpou o coiso. Vê se ele não se engana e vai trabalhar quando o carro chegar. Não, que vai aparecer aquela coisa. Sou irresponsável, sou a trabalhar. Pá, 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 pá. Eu acho que nem dá para se demitir, se não estou em erro.
Eu acho que não, porque a gente tentou uma vez. Vou fazer omeletes. Olha, nunca se fez. Pronto, sai do banho e vai ver um bocadinho de televisão. Antes diz. Eu posso fazer omeletes? Sim. O que é o almoço? Sim. Tem a opção que aparece aqui, vê. Olha, quem é que está a tocar? É o meu carro. É. A ver se há contas para pagar. Não. Já fui embora, qual? Não, continua a pitear. Deixa eu ver o omelete. Ah. Ladinha! E que pôs um prato ali? Não sei. E não digas que vai buscar um prato cada vez, meu. Come. Ela muito gosta de ver. Corre. Música pesada. Corre, Catarina, o teu carro já foi embora. Está a ir agora. Pô. Eu espero durante uma hora, não está mal. Aparecer agora uma mensagem qualquer. Philip has been laid off. Ah, filha da puta, não fez a cama. Ela levou os trabalhos com ela. Sei lá. Não desapareceu aquela cena? Vai comer a outra também já. Então? Não dá de cadeira para comer. Ainda tenho fome. Caramba, tinha-se 3 mil e tal, foi-se às compras, já se está com 2 mil e pouco. Pensa que era desta que se fazia a piscina. Você também não se vai fazer a piscina agora, olha. Outono. Estamos no outono, depois é inverno. Quando vier a primavera a gente faz. Pois, deixaste aí. Pronto, acaba de comer. Limpa. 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 E limpa. E o chão. Também tem qualquer coisa no chão. Limpa. Deixa ver, fazer as camas. E depois tomar banho. Amor. Coisas é que a tua dupla. Estou aprendendo contigo. Ah, então, reclama-se de mim fazes. Depois de tomar banho e fazer xixi. Vais cancelar o trabalho e arranjar outro. Exatamente. Tem que ser. Ah, tem um dragãozinho na caixa, só agora que eu reparei, vê. Tinhas reparado? Não. Ah. Ok, a Francisca tem um livro que ela está a intencionar ler na sua mesinha de cabeceira. Não, na sua secretária. Quando a sua chefe, ou seu chefe, passa por lá e pergunta se pode emprestá-lo. Pedir emprestado. Francisca não fica muito particularmente feliz em separar-se do seu livro agora, mas é o chefe que está a pedir. Deverá ela emprestar o livro ou não? É sim. Que decisão estúpida, pá, foda-se. Parece que isto é um dilema da vida. Se eu emprestar, ele vai descobrir quando a ler outras coisas que não são sobre o trabalho. Não, acho que não. Se calhar ainda recebes um aumento. Está pronto, empresta. Ok, Francisca não vai manter um livro longe do seu chefe e decide emprestá-lo. A sua chefe acaba por adorar o livro e uma relação de trabalho melhor leva a uma promoção da Francisca. Agora, obrigado com a tradução. Eu trabalho demasiado com o inglês no dia a dia para pensar nas duas línguas, honestamente. Ah, amor! É instrutor de treino! 1120! Porquê que isso não é? De bónus hoje, amor. 560. Ah, vá-se fazer a piscina! Amor, porquê que isso não é assim na vida real? Por acaso, se trabalhas para o exército, até é. Olha, vou trabalhar para o exército.
Olha, chegaste. Ah, como é que eu cheguei? Não sei, Ai, mandaram-me mudou o para horário de casa. trabalho, acho eu. Vai lá ver. Não, é igual. Das 7 à 1. Olha, de mudei off, se calhar. Fazer um xixi, tomar banho. E eu? Ainda estou a fazer as camas. Eu não tomei banho. Oh, isto vai entrar em conflito. Espera lá. Vai procurar o trabalho. Vai ao telefone para te despedires. Espera, amor, eu vou tomar banho primeiro. Tu podes comer qualquer coisa. Eu estou com fome. Não Como é que por eu não ia isso. comer? O que é que vais comer? Have breakfast. Panquecas. Ah, não sabes fazer omeletes! Olha, este gajo chegou aqui. Contas-me para pagar. Eita, que pariu. Desta quem é fazer o Get Mel? Fui eu. Não, não pus ninguém. Olha, Vou fazer depois tu xixi e depois vais para o vou ao telefone. trabalho. Para o telefone, mas ninguém não é. Mas já se pode começar a ver. Call. Work. Eu sou tão contente como auxiliar de educação. Vai lá ver, é Uma lixo. carreira de Vai lá sonho. ver o meu. Tens instrutora de treinos. Ih, ah, está a apanhar uma seca, nossa filha, nas aulas. Quando ela chegar, vai se divertir. Vai trazer trabalhos? Hã? Vai trazer trabalhos para fazer? Vá, depois faz. Primeiro deve. Olha para fazer para ela. Não vai trazer mais amigos hoje. Ah, amor, está com bom aspecto. Com tela. Vamos tu. Aquele buraco vai ficar histórico. Daqui a 7 dias somos velhinhos, daqui a uma semana e este buraco ainda está aqui. Já tentei ir lá, mas não dá. Dá. Só que demora muito tempo. Oh, ok, queria. Foi aquele raio daquele cão. What the fuck? Ah, eu fiz cocó, depois levantei-me a fazer xixi, viste? Puxei o autocolismo 2 vezes. Pronto. Vai tomar banho. E Quick tchau. job. Já viste como dá? A gente tentou uma vez, acho eu. Depois tu vais para o diário. Sim. Yes. Agora vou E não há aqui também. Ah não, não é por telefone, se vai preocupa. ao diário. Faz a job. Amor. Tá bem. Oi. É um jornal ainda. É. Não é um diário. Não posso esquecer de pagar as contas. Carreira de aventureiro. Como estagiário de embaixador. Isto é para mim. E entra às 9, sai às 4, mas está-se a pagar muito mal. Um estagiário. Mas vê, look again, a ver Não, se não, eu aparece. vou aceitar. Mas pronto, certo. Vou porque é às 9. É. Ou seja, venho às 8. É Igual à igual, Catarina. sim. Então vou aceitar. Começo a reganhar mal, mas olha. Pode ser uma carreira promissora. Como Como eu, embaixador. que comecei na tropa e olha. Sim, e agora és. Qualquer dia és general. Generala. Ih, que badaganha. Não sei como é que se há de dizer para a mulher. Ai, porque tu pus essas coisas no quarto da Catarina? Não sei. Deve ser porque ele assume que é a mesa que está mais perto, sei lá. Agora as contas. Oh, chuvinha de outono. Está fazendo falta. Olha, olha ele com as mãos estendidas para apanhar a chuva. O que me irrita é que ele vai buscar isto, depois vai pousar no chão, queres ver? Para ficar tudo ensopado. Lá, amor. Pera, amor, estás a meter na frente o Boa. gajo? O que é isto? Se formigas, limpa. Limpa isso. Se formigas que matei. Vou limpar isto também. Pronto. Tu o que é que vais fazer? Divertir-te um bocadinho? Deixa-me ver. Não, deixa-me lembrar para ganhar a dinheiro. Oi, não faz de barulho.
Vou ler o jornal. E eu, o que é que vou fazer? Tenho que me divertir. Tu vais... Continuar a ler o meu livrinho. Hã? Read the book? About o quê? Children. Já temos duas coisas para fazer. Será que eu vou me sentar na cadeira? Garantidamente. É o que está mais perto. Estou aumentando. Isto é um passo do IKEA. Não te esqueças que a gente no Ultimate Collection tem a expansão do da mobília do IKEA, se calhar é. Ah! Pois é. Catarina está amarelo. Também gostas de ver a trilogia. Me digas que vou... Não. Isto é muito texto. Vai pousar. Agora vai dizer que não consegue pôr lá. Queres ver? Vai pousar no chão. Depois vai pegar outra vez para ver a coisa. Ai, por amor de Deus. Eu não estou a ver a televisão. Fui. Ah, mas eu fui ler um livro. Ah, está bem. Está a ver se era alguém que estava a aparecer aí à porta. Eu podia ir para entrar. Ah, amor. Arrelente. Amor, ela não ganha fã em studying. Só para te avisar. Amor. Ah, sim senhora, isto só 2 dias é nosso filho, é uma sobretoda. Olha, ela vem branca. Está grávida. Achas que isso se quer dizer que está grávida? Olha, ela que vá brincar. Oh, puta que pariu. Ela que vai brincar com os brinquedos. Ah, que ela nunca brincou. Vou dizer as notas. E nós a cagar nela. Vá, põe-na a brincar, rápido. Senão ela vai morrer de tédio. Quer dizer, ela traz a amiga e a amiga não brinca com ela. Não sei o que é Mary Mac, não conheço isso. Fazer a comer. Hã? Vais fazer a comer? Decido. Então o que queres fazer? Não sei. Vou ver um bocadinho de televisão. Ai amor. Põe-na a fazer qualquer coisa para ela se divertir, por amor de Deus. É pequena? Sim. Mas ela está chateada com a outra. Mas isto não aumenta fã suficientemente? Está, velho. Não está, amor? Então o que é que eu vou pular a fazê-la? Sei lá, acho que ela gosta da televisão. Chegou na amiga. Está muito bem. Acho que ela já tiver o fã amarelo para fazer xixi e depois estar a fazer o trabalho de casa. Tu não estás a aumentar o teu fã. Depois vais reclamar. O que é cheer? Hã? O que é cheer? Cheer? Dar apoio. Ele. Ou neste caso festejar o facto dela ter tido boas notas. Amor, tu precisas de aumentar o fã. Calma, fogo.
Olha, pois, com toda a variada ainda. O que eu vou fazer para aumentar as partes? Sei lá, ver televisão, caramba. Connosco, Smash. Bem, eu agora vou fazer o jantar. Exatamente. Servir. Vamos comer espaguete. Pronto. A sala já está amarela no fã dela. Já, ok. Ela que vai fazer xixi e fazer o trabalho de casa. Acho que ela podia mandar a amiga embora. Não, a amiga vai chegar agora às 7 da tarde e vai-se embora sozinha. Deve ser como o outro. Cancela as coisas com a amiga. Ela já cancelou. Ela já vai embora. Estás a ver? Violador. Vivo lá. Isso anda para a menina, viste? Oh. Pronto, agora vai-se jantar. E ela fica a fazer, né? Não, ela vem a jantar também. Amor, agora ela vai fazer os trabalhos. Depois faz, depois de jantar. Para agora um bocadinho. Jantamos todos em família. Anda. Fica nela. O capande. Ele está ouvida. Usar os trabalhos no chão ali. É muito bom. E fez os trabalhos no chão também. Que tem, a gente comprou-lhe uma secretária cara do que é a puta que apareceu. E quem a usa sou eu. Depois dela jantar, vai imediatamente arrumar os trabalhos de casa. Depois vai tomar banho, depois vai dormir. Amanhã começa o meu novo trabalho como estagiário na embaixada. Não sei de quem, mas... Pronto, cancela o jantar dela. Falta em segura a cadeira para sair. Tá bem. Já te mudou-lhe esse vestido para ela sair e nunca mais mudou a roupa. Está para a escola assim, já viste? É a boa aluna. Mãe, tu? Olha! É mesmo eu! Os restos como eu! Ele diz que ainda está com fome. Ah, eu vou fazer xixi. Deixa-me fazer xixi. Já acabou o homework? Ou não? Vê se ela acabou, se faz favor. Mas parece ter acabado, senão tinha desaparecido isso. A trabalhar! Não quero, quero ir para a cama. Mas ela tem que tomar banho. Olha, olha, olha. Ah, pelo coisa dos pais. Está lá. É teu, o que é que vais fazer? Eu vou... dormir. Manda tomar banho. Depois ela que vai dormir e acaba o trabalho de casa amanhã de manhã. Não quero tomar banho. Tem que ir. Também vais fazer xixi e depois vais dormir. E acabamos o episódio. Quase com uma horinha. Ah, hoje ficou um episódio compostinho. Sim, senhora.
E malta, foi um bom episódio, eu acho, no geral, não é? Catarina teve o seu primeiro dia de aulas. E ela já está a ser uma excelente aluna. E senhora, a Francisca foi promovida outra vez por ter emprestado um livro ao seu chefe, que é uma coisa que todos nós sonhamos com isso, não é? Quem emprestar E um livro ao chefe? sim, e ser promovidos por isso. Opa, e eu tive que mudar de trabalho por causa dos horários da Catarina. E agora vou ter o meu trabalho de sonho, que é ser estagiário numa embaixada. Ok. Não consigo fazer xixi, Pois então não. ela tem. Ela vai dormir. Ela vai dormir que ela está reclamando. Oh, já adormeceu aí. Puta Ah, que pariu. puta. Mas ela dorme de pé. Tens que cancelar primeiro. Tens que pôr wake up. Sleep in pajamas. Está meio que mamãe. Ela não precisa tomar banho, precisa fazer xixi. Ei, que caralho, agora. Puta que pariu. Ai, que irritante. Ela está tudo a reclamar porque não se consegue usar pela porta. Ah, vamos mexer de sono. Vai dormir, hein? Vai dormir. E pronto, malta, foi isso. Foi um bom episódio no geral, eu acho. Vamos ver o que é que se passa no próximo. Agora estamos a ganhar bastante dinheirinho. Quando chegar a primavera deste ano, vamos ter que fazer realmente a nossa piscina, finalmente. E o nosso barbecue. É isso, malta. Vamos finalizar o episódio por aqui então. Juntem-se a nós no próximo capítulo, para a semana. Não se esqueçam de acompanhar as outras séries que estão a decorrer no canal, neste momento, aos sábados, o Total War Attila, The Last Roman, com a Expedição Romana. Às terças-feiras, o Empire Total War, Warpath Campaign, com as Nações Pueblo. Às quartas, Europa Barbarum, com os Ptolomeus. E às quintas, o Total War Shogun 2, com o Zico Ikki. E é tudo. Tenham uma boa semana, beijos, abraços e muitos. Palhaços, até à próxima. Tchau.